só agora entrou em contacto connosco, recordo que a Vitec está a transmitir em direto os bailinhos do Carnaval Sénior a partir da Casa do Povo da Feteira, no concelho de Angra do Heroísmo. Ao meu lado, aqui no palco, já tenho Manuel Orique, um dos responsáveis por este bailinho da Casa do Povo dos Biscoitos. Vamos até aos Biscoitos e vamos saber um pouco sobre este bailinho, sobre este grupo. Isto é um grupo que vem se mantendo unido já há muitos anos. É um grupo que teima sempre em continuar, porque dizem que velhos são os trapos, mas não são. Porque nós não somos velhos. Eu acho que a velhice tem o seu posto, tem a sua maturidade, tem o exemplo. Tem tudo para depois dar aos outros aquilo que nós se calhar não recebemos. Porque hoje, tanto a terceira idade como a juventude tem muito mais oportunidades do que aquelas que nós tínhamos no meu tempo, por exemplo. Naquela altura não havia bailinhos nem séniores, nem havia só propriamente aquelas danças de pandeiro ou então as danças de dia, as danças de espada. Mas, enfim, este grupo continua-se mantendo até poder e nós andamos sempre a dizer que é o último, é o último, é o último, mas realmente quando acaba o Carnaval Sénior, nós começamos já a pensar no outro ano, já o bichinho não morre. E enquanto nós pudermos, nós vamos continuar e por nós não irá morrer o Carnaval Sénior. Portanto, no seu entender, é importante o Carnaval da Ilha Terceira ter esse espaço para os mais velhos, a terceira idade, digamos assim. Sim, porque nos bailinhos propriamente ditos do Carnaval, os idosos não têm lugar da maneira como eles estão a fazer os bailinhos. São os bailinhos com músicas muito vivas, músicas com muito modernas, muito mexidas e o pessoal da terceira idade não tem esta movimentação que... Tem outro ritmo. Tem outro ritmo. Portanto, nós temos por norma sempre, o nosso bailinho não ultrapassa nunca 30 minutos. Desde o princípio até ao fim é sempre não ultrapassa os 30 minutos. E é uma coisa, o mais curto possível, nós preferimos que as pessoas digam tal pena, já acabou, do que dizer nunca mais acaba. E por isso nós sentimos satisfeitos. E esta orgânica que nós temos, nós sabemos que chegamos aqui, ou está um a acabar de dançar, ou estamos dentro da nossa hora. Nós ainda vamos dar, além deste, vamos dar ainda mais um bailinho esta noite, que é em São Mateus. Mas sabemos que o grupo que saiu daqui vai para São Mateus, enquanto nós vamos atuar aqui, eles atuam em São Mateus, e depois, quando eles acabarem de estar a atuar em São Mateus, nós estamos a chegar, e é um carnaval que nós sabemos, não há aquelas grandes demoras, sabemos que o máximo meia-noite e meia, 1h da manhã, estamos em casa. Muito bem, o enredo tem por título Uma Fogueira Clandestina. Para vocês é mais importante fazer rir ou é importante fazer rir e passar também uma mensagem? Para nós é importante fazer rir. Fazer rir é muito difícil. Eu digo que é mais fácil faço uma pessoa chorar do que propriamente faço rir. Mas a nossa ideia é sempre, no Carnaval, nada de dramas. O Carnaval sempre uma brincadeira amigável, uma brincadeira que tente sempre ter o seu quê de existência, dar uma mensagem, passar aquela mensagem à pessoa que está a ouvir. Nós não temos já nada a ver com governos, com políticas, não temos nada. Nós pensamos o nosso bailinho é uma fogueira clandestina, vão ver o que é, portanto... Vai arder? Vai arder, claro, vai arder, mas é clandestina, mas é na noite de São João. É uma noite de São João. É uma noite de São João. Antigamente, as noites de São João, havia sempre as fogueiras. Todas as fogueiras. Hoje, sabe-se que é preciso fazer uma fogueira, tem que se avisar os bombeiros, tem que se pedir autorização à proteção das florestas, tem que se pedir, não sei, enfim, irão ver como é que o enredo se passa. Mas, enfim... Muito bem. Manuel, quero deixar aqui beijinhos e abraços a alguém em especial?
Para todos os quantos nos estão a ver e a ouvir por esse mundo, através da Vitec. Nós sabemos que durante todo o ano, mesmo sem ter carnaval, eles vão ao vosso site e veem sempre os nossos bailinhos. É bom transmitir-se, é bom levar-se àquelas pessoas que não têm possibilidades de vir até aos salões. Eu sei que neste momento eu estava a telefonar para o meu filho que está no Canadá. Ele ainda ontem me perguntava: "Ó pai, este ano como é, não vamos ver os bailinhos em direto?" E disse: "Não sei, até ao momento não sei onde é que se estará a transmitir em direto, porque o ano passado transmitiram em vários lugares. São Bartolomeu transmitia, vocês transmitiram no Porto Judeu e enfim, transmitiram. Este ano Este ano é na Feteira. é na Feteira, pronto. Mas sim, quer dizer, eu ao vivo, para quem está longe, e eu sei que eles vive-se, quem é imigrante vive as nossas festas mais do que nós aqui. Porque sentem aquela saudade, sentem aquele bichinho dizer: a esta hora eles estão lá neste lugar, naquela hora estão lá naquele lugar, estão a fazer isto, estão a fazer aquilo, porque estão a ver-nos aqui com os olhos, não da cara, mas do coração. Muito obrigada pelas suas palavras. Vamos então avançar e ver o bailinho da Casa do Povo dos Biscoitos. O assunto tem por título Uma Fogueira Clandestina. Ao todo são 24 elementos. O autor do assunto é Hélio Costa, cantigas de Vítor Luís, a música é do grupo e a duração é aproximadamente de 30 minutos. Até já.
festa de vir encontrar todos de boa saúde. Ano após ano cá vimos, pois nunca os esquecemos. Por isso é que nós sorrimos ao entrar quando os vemos. Oh, que alegria aqui voltar. Oh, que alegria, que vontade de abraçar. Oh, que alegria aqui voltar. Oh, que alegria, que vontade de abraçar. Oh, carnaval, festa que tão bem me faz. Feliz em paz, gosto de vos visitar. Cheira carnaval, alegres e filhosos, a tradição continua. Não se leva mal, se farão as vozes, o importante é ir para a rua. E dos biscoitos trouxemos este grupo de amigos, pois de novo quisemos viver tempos antigos. Vimos para divertir, para convosco privar. A vida é feita para rir, embora queira chorar. Ai, que bonita esta sala. Ai, que bonita, que vontade de abraçá-la. Ai, que bonita esta sala. Ai, que bonita, que vontade de abraçá-la. Ai, este intrudo que me torna sem idade. Para mim é tudo, que grande felicidade. Cheira carnaval, alegres e filhosos, a tradição continua. Não se leva mal, se farão as vozes, o importante é ir para a rua. É grande a nossa emoção, é enorme a ansiedade de abrir o coração, sentir a vossa amizade. Jamais podemos esquecer quem recebe como vós. É uma alegria poder tê-los aqui junto a nós. Ai, que fortuna Deus me deu. Ai, que fortuna, que pedacinho do céu. Ai, que fortuna Deus me deu. Ai, que fortuna, que pedacinho de céu. Ai, esta bênção que é estar vivo mais um dia. No coração não me cabe a alegria. Cheira carnaval, alegres e filhosos, a tradição continua. Não se leva mal, se farão as vozes, o importante é ir para a rua. Nosso carnaval voltou, sempre alegre e divertido. Este grupo regressou como vos tinha prometido. O nosso assunto ensaiado para vós, ó gente fina, este ano intitulado Uma Fogueira Clandestina. Vendo bem, as pessoas realmente mudaram como da noite para o dia. Na noite de São João, antigamente, a esta hora, esta rua estava cheia de gente. Mas hoje, ela está quase deserta. Quem diria? Antigamente, na nossa ilha de Cheira, nesta noite dedicada a São João, nas freguesias da nossa ilha inteira, quase toda a gente fazia uma fogueira com amor e alegria à tradição. Era uma noite de folia. Os vizinhos aqui em redor juntavam a palha de restolho toda que havia, para ver quem é que fazia uma fogueira maior. Nos portões e nas janelas havia raparigas lindas e belas, mulheres casadas e solteiras, que andavam em valentia para ver os rapazes em correria assaltarem as fogueiras. Mas anos foram passando e algumas tradições foram acabando, outras perdendo alguns valores. E as fogueiras de São João, essas foram trocadas pela televisão e pelos jogos dos computadores. Não. Enquanto eu viver, quer os meus vizinhos gostem, quer não, eu sempre hei de fazer uma fogueira ao meu rico São João. Já está. Viva São João! O pior é que as pernas e o coração já me começam a faltar. Mais um salto. Viva São João! Embora com o homem tenha vontade, quando chega a uma certa idade, já se inquieta para saltar. Viva São João! Ai, que desgraça, Nosso Senhor! De onde é que vem esta fumaceira? Ai, grandíssimo estupor! Apagas esta fogueira! Não apago então, só se ela se apagar por si. Isto é uma falta de respeito e de educação. O que é que tu estás a fazer para aí? Então tu não sabes que hoje é noite de São João? É que saltar a fogueira. Dá cá a mão, anda, salta daí.
Tu estás na brincadeira? Vou lá nada, saltaste a fogueira. O homem quer que te dê. A mulher para de reclamar! Não quer saltar? Salto eu! Viva São João! Olha que a minha casa me devolveu e tenho as paredes todas deformadas. E eu importa-me lá saber. Tivesse as janelas fechadas. Socorro, socorro. Ah, que aflição. Ah, na minha casa não se vê nada. Ah, as minhas paredes estão pretas que nem alcatrão. Mas de onde é que vem esta fumarada? Foi aquele bandalho que fez esta fogueira. Ai, garoto, vou chamar a polícia imediatamente. Olha, e com lenha verde desta maneira vai deitar mais fumo, Vou certamente. já chamar a polícia. Olha, isto tu fizeste contra a lei. Não se pode fazer fogueiras sem autorização. Se é contra a lei, eu não sei. O que eu sei é que hoje à noite, São João. Ai, mas eu, Laurentinha Mesquita da Cunha, ai, ajudo. Eu vou arranjar uma testemunha que prove que aqui aconteceu. Oh, e tu, a bem ou a mal? Tu vais ter mas é que pagar em tribunal todo o prejuízo que esta fogueira me deu. Eu vou lá nada pagar. É, mulher, eu toda a minha vida fiz fogueiras. Olha cá, e tu da maneira que estás a falar, São João ainda te vai castigar por estás a dizer tantas asneiras. Ai, vais pagar, tu depois tu vais ver. Vou lá nada pagar. Olha, a única coisa que eu posso fazer por tu é se tens em casa sardinhas para assar, vai buscá-las. Antes da fogueira se apagar, traz para aqui. Uma fogueira quadradinha, ai no velho São João, vai deixar a Laurentina numa estrela de confusão, numa sala e no quartel, de sua nobre e passageira, vai servir a trabalhar com o efeito da fogueira. Eu venho agora da vinda da Guilmar. E ela estava a dizer ao tia Amaral que a moça que tu vais levar teve vizinha Antónia Tribunal. Eu nunca vi um homem tolo daquela maneira. Lá nessa tens razão. Ah, mulher, tu não vês que ele foi fazer uma fogueira bem encostada ao meu portão? Ai, se tu vires como a minha casa ficou cheia de fumo, à comunha. Ah, pois aquele António, aquele nunca prestou. Tu que és a minha testemunha. Pois ainda havia fogueira a arder. Mas olha, eu sou tua testemunha. Por causa disso, para não ficares à rasa. Ah, mulher, tu basta ires a tribunal e dizer que o fumo entrou todo na minha casa. Conta comigo. Fica descansada, que por causa disso não ficas mal. Ai, ele vai ver a coisa bem apertada. Ah, que eu vou levar isto a tribunal. Já se dê bolachas muito bem coisas. Olha, veja esta toalha como está defumada. Quem é que me paga esta despesa? Ah, realmente ela está bem atrapalhada. Mas isto é sinal que já não é lavada, é há mais de 3 meses com certeza. Pois. Ai, tu continuas cheio de malícia. Mas olha, quero que tu saibas que já fui à polícia. Já. E foi com o comandante que eu falei. Quando tu souberes o que tens para me pagar, eu até posso apostar que vais gritar aquele rei. Vocês querem ver que eu ainda me vou aborrecer? Ora, gente mais burra, eu nunca vi. Oh, Sr. São João, tu tens que me dar a mão. Olha que a fogueira que eu fiz foi para ti. Com que então, a Laurentinha, coitada, está para se chatear talvez. Ela ficou com a casa toda defumada por causa de uma fogueira que aquele António fez. Eu estive há bocado a falar com ela. Aquele António sempre foi muito ruim. Mas olha, eu vou ser testemunha dela. Ela pediu e eu disse-lhe que sim. O quê? Mas tu certamente não estás bem. Vais lá ser testemunha de ninguém. Ora, tu aqui de casa não sais. Coi, mas eu disse-lhe que sim há coisa de meia hora. E eu estou-te a dizer que não agora. Disseste que sim, mas não vais. Olha, Inês, desculpa, mas vou então. A minha palavra, a palavra de gente. Ah, Paulinha, eu já disse que não, é mesmo não. Ou não seja que o diabo te atende. Olha, não te punhas em cima de tronco, porque lá por termos casado, se tu pensas que és medão, nessa tu estás muito enganado. Ai, Paulinho! Ai, Paulinho! Ai, Paulinho! Paulinho! Aqui neste papel tem tudo que tens para me pagar. Tu queres resolver isto é bem ou é mesmo para a gente se chatear? Poça! A minha fogueira fumou isto tudo. Isto foi assim uma coisa só pelo ar. Se for para ser pelo miúdo, tu tens muito mais para pagar.
cortinas, alcatifas, roupas de cama, 16 pares de cuecas, um roubo e um pijama e uma ambulha para ser envernizada, 7 naprons de mesa de centro, calhar a casa toda por doido. A mulher, isto é uma despesa disparatada. Uma televisão, um aspirador e uma imagem de Santa Isabel. Mas tu perdeste quase tudo ao fim e ao cabo. Ó Lourentinho, pega neste papel. Enquanto fores à retrete, limpa o rua. Uma fogueira clandestina em nome de São João vai deixar a Lourentina numa extrema revolução, numa samba, num verdade, de sua nova e passageira vai subir a trabalhar com o efeito da fogueira. Tu já pensaste naquilo que vais fazer sobre aquele assunto que a gente falou? Eu já te disse o que tinha a dizer. Eu vou ser testemunha dela e acabou. Mas tu nem sequer viste a fogueira. Se calhar tu vais mentir, é essa a tua ideia. Pois então, há quem mente a vida inteira e nunca foi para a cadeia. Mas que pensamento louco. Olha que aquela gente não presta. Eu estou-te avisando. Ah, é? Tu também prestas para bem pouco. E mesmo assim tu vais andando. Apolônio, Apolônio! Paulinho, Paulo! Maldita a fogueira que eu fiz. Ó Sr. São João, tu vais ter mesmo que me ajudar. Se eu tiver que pagar tudo com estas estepodões, eu vou ficar mais é de culpa ao ar. Boa tarde. Será que eu estou a falar com o Sr. António Silveira? Boa tarde, Sr. Guarda. O senhor não diga que me veio procurar por causa do raio da fogueira. Uma queixa. É isso mesmo que está aí. Esse é que pôs a fogueira a arder. Ai, ainda bem que a polícia já está aqui. Agora é que vamos ver. Minhas senhoras, vamos lá nos acalmar. Sr. António, comece por si. O senhor sabe que vai ter que indenizar essas duas senhoras que estão aqui. Ó Sr. Guarda, isto é uma falta de democracia. Estamos a falar de uma pequena fogueira a São João. Eu apanho fumo dos carros todo ao santo dia e ninguém me paga indemnização. Pois, e muitos incêndios de fogão é mesmo por causa de coisas destas. Mesmo sendo uma fogueira a São João, o senhor sabe que tem que ter uma autorização da Direção Regional das Florestas. O senhor tem razão, mas isso é uma asneira como a outra qualquer. A fogueira é de São João. Ele que peça a autorização e paga a licença se quiser. O senhor foi como ele está a falar. Ele nem sequer admite que fez mal. Eu acho que deviam de evitar que esse caso vá para tribunal. É senhor, estas mulheres não são bem. Olha lá, tu não és mais sério do que eu. As senhoras por acaso têm alguém que seja testemunha do que aconteceu? Ai, eu tenho. A minha testemunha já vem aí. A Paulina, conta a este senhor aqui como é que a minha casa ficou. Ah, senhor, a casa desta senhora, tanto perdoente como por fora, pouco ou nada escapou. Ah, senhor, era fumo e tudo que é canto. Em minha casa eu tenho tudo perdido. O fumo na casa dela era tanto que até o cefeu, olha, ficou todo retido. A senhora afirma que o fumo derreteu o cefeu? Eu juro, para a minha salvação, pois eu estava sentada no atual cefeu quando ele começou a estralar. É cada mentira que é mesmo de abrir o chão. E o senhor ainda está a acreditar. O fumo era tanto naquela ocasião que até o meu frigorífico deu uma explosão. Tudo que tinha lá dentro foi puf! Tudo pelo ar. Senhor, olha, e em minha casa há montes de coisas perdidas. Até as roupas que eu tinha vestidas. Olha, senhor, vê. Elas ficaram assim nestes estiados. Olha, senhor, está a ver. Dá a ver como essas roupas ficaram estragadas. É verdade. Mas se ela tivesse as portinhas fechadas, o fumo não tinha entrado. Uma fogueira clandestina em nome de São João vai deixar a Lourentina numa estrela revolução, numa santa, num verdade, de sua nova e passageira vai servir a trabalhar com o efeito da fogueira. Tu, com a tua esperteza, oxalá
fosse, era presa para começares a aprender. E tu, que não és capaz de ajudar ninguém, mas eu nasci para fazer bem e nunca me vou arrepender. Mas eu estou para ver se vais fazer bem. Da forma que elas estão a exigir, o senhor vai se aborrecer de qualquer maneira. Oh, senhor, mas elas estão ambas a mentir. Eu nunca vi um desfile explodir por causa do fumo de uma fogueira. Então vamos lá saber o que é que este senhor tem para pagar. Ai, tenho aqui algumas coisas para o senhor ver. Eu também tenho aqui algumas para mostrar. Ai, se precisares de mais, é só dizer que eu vou à tua casa buscar. Eu estive aqui a ver o resumo de tudo o que tive a escrever e custa muito a crer que o fumo tenha feito o que as senhoras foram para aí a dizer. Senhor, era um fumo assustador. Olha, até a minha chaleira ficou com o bico de suio, senhor. O tal fumo trazia tanto calor que aquela tinha um aspirador. Olha, ficou com ele todo encolhido. Mas a senhora estava lá para ver? Não, eu tinha ido à cidade. Mas basta esta dizer para eu saber que é verdade. Era uma fumaceira infernal, uma coisa mesmo exagerada. E tinha a minha franga a soltar lá no quintal. Ela ficou toda detonada. Tu, se calhar, também queres que te pague uma galinha. Olha cá, não é por me gabar, mas não é nada fácil de encontrar uma franga igual à minha. Só que por causa deste malvado é que a minha franga ficou neste estado. Ai, que pena, coitadinha. Ai, na hora que fumo entrou com ela, eu estava em casa a fazer um pedoinho. Senhor, e vi as penas todas dela passar por cima do meu jardim. Mas a senhora disse que estava na cidade. Pois estava. Eu estava no Alto das Covas, junto de chafariz. Olha, senhor, mas se esta diz que é verdade, eu acredito no que ela diz. Senhor, e as hortaliças no meu quintal, olha, ficou tudo perdido. Os nabos, as alfaces, ficou tudo esfumado. Até as plantinhas do meu marido, que desde o Tonho, olha, ficaram assim neste estado. O senhor está a ver que isto são produtos perdidos. Pois é. A culpa foi do marido. Se ele tivesse os produtos bem escondidos, nada disto tinha acontecido. Tu não passas de um grande atrevido, mas a tua vergonha evaporou-se. Ai, se fosse plantas que pertencessem ao meu marido, eu não te perdoava, era nenhum pé que fosse. Senhor guarda, o senhor vai ter que me desculpar. Eu tenho estado aqui mais ou menos calado, mas eu vou ter que falar que é para não morrer sufocado. Nem paredes defumadas, nem calças nem calcinhas, nem alfaces queimadas, nem frangas nem galinhas, nem chaleiras com bicos terçudos, nem aspiradores com bicos enrecolhidos. O senhor anote isso muito bem. Nem sifões explodidos, nem tomates encolhidos e não pago nada a ninguém. Muito menos a este fracão, nem a esta mexerqueira. E enquanto houver São João, eu sempre hei de fazer a minha fogueira. E o senhor, se me quiser levar para a prisão, eu estou aqui à sua disposição. Mas o senhor acabe com esta bandalheira. As senhoras querem a minha opinião, uma vez que no ato não houve maldade, eu acho que deveriam dar um aperto de mão e acabar este episódio com amizade. Aqui, António, olha para cá. E francamente eu acho que exagerei. Vamos acabar com esta situação. Está bem, então é noite de São João, fica tudo perdoado. Pois, e quando vi o fumo, ai, brava que fiquei. Mas eu juro pela minha salvação que eu até no fundo gostei da tua fogueira de São João. Vocês vão perdoar. Olha, Laurentinha, esquece a nossa amizade. Olha, senhora. Senhor guarda. Volta aqui, faz favor. O que é que o senhor quer agora? A senhora está detida. Ai, já nem se pode ajudar ninguém. Está presa. Olha, deixa ela.
A senhora agora vai ter que me acompanhar. E em tribunal vai ter que explicar se estava em casa ou se estava na cidade. Mas com que acusações? Eu só disse o que eu sabia. Se tivesses visto menos explosões, nada disto te acontecia. Vamos a casa? Então, safaste bem. Muito Por bem. isso é que não sou testemunho de ninguém. Não tenho essa bondade de lejalés. É? Pois olha, eu antes quero ir presa uma semana do que ser mandada por um banana, tal e qual como tu és. Uma fogueira com os dias, ai não tem de sorte igual, vai deixar a larinha numa estrela que tudo sabe, numa zona do pecado, sua nova e passageira, vai servir a trabalhar como efeito da fogueira. Como viram aí muito bem, nosso assunto é apresentado. Ser testemunha de alguém pode dar mau resultado. Fizemos esta brincadeira, acreditem, podem crer. Mas olhem que casos desta maneira podem mesmo acontecer. Inspiro é bruma salgada que cura minha alma. Invoco o olhar ao nada, invoco a força que me acalma. No brado do mar sinto-me embalar, qual barco flutuando ao largo. A deriva é sonhar, desperto deste meu letargo. Sempre que ao final da tarde vislumbro meu berço, a minha terra, meu alarde, é como quem reza seu piso. Coração da gente que vive o que sente nos braços da maresia. É neste calor ardente que da vida brota a alegria. Numa ode ao carnaval, um hino à tradição, viva esta festa ancestral, com alma, fé e coração. Nota-se a compasso, sorriso ou embaraço, só proveitos do destino. Beijos, palmas, um abraço, da festa ao fruto genuíno. É Deus até qualquer dia
saúde. Voltaste à fazia, é bela magia, afeto e graça. E com boa amizade, choro em saudade, o coração bate. Meus olhos olhava a flama, num pano sem mágoa, o calor do braço. Para móveis de um fluido, sincero e sentido, ficou nosso abraço. E foi assim que terminou o bailinho dos biscoitos. O que a gente mais pode oferecer nesta sala é uma grande salva de palmas. Temos aqui a senhora Zélia Batista, de 75 anos, que é do Ovar, para dar uma pequena lembrança neste salão no Carnaval de 2017. Salva de palmas para eu. Minha galinha de prata, coitadinha da minha